galera, beleza, mano? Sejam bem-vindos a mais um vídeo, galera. Eu só tô passando pra avisar uma coisa, mano. Quando o canal tiver com 10 inscritos, mano, eu vou postar um vídeo assim, mano. Que dando parabenizar, né, mano? Que chegou 10 inscritos. Pois é, mano. Tava aqui só pra avisar mesmo, mano. Eu ia gravar um vídeo ali, eu fazendo a parte ali do meu caminhão, só porque aí eu não postei porque. Nem fiz o vídeo, mano. Porque o meu celular tá carregando. Aí eu tô agora pra vir fazer, mano. Tá cheio de cola aqui no meu dedo, ó. Então, mano, era só aqui, né? Agora, fico com Deus. E use máscara, mano. Sempre, mano. Passando álcool em gel. Álcool em gel, eu não sei falar direito, mano. Use máscara, mods. E também, e ficar longe da pessoa, mano. Evitar 2 metros, mano. E vai deixando seu like e se inscrevendo no canal.